Eu não sei, tô vendo, é um pouco longe. A gente tem que torcer pro tricolor gaúcho porque eles vão em todos os lugares. Godoy Cruz, da Argentina. Godoy Cruz de Mendoza. Grêmio de Brasil. Grêmio de Porto Alegre. Falo Neo Grande, Joeste Argentino. Já fizeram festa em Bolívia, em Paraguai, surpreenderam em Belo Horizonte. Eles vão em todos os lugares porque dizem que o amor não tem fim. Associate ao mais grande do oeste argentino, Godoy Cruz de América.